4. Já tem jogos com resultados definitivos, já a gente passa por eles. Aí o comecinho do jogo, já também mantém o primeiro contato com o José Roberto White. Já entrando o jogo, André Castro, que é aspirante ao plano da FIFA. Boa noite, José Roberto White. Boa noite, Luiz. Boa noite, amigo da Globo. É um ato que tem um preparo atlético muito grande, professor de educação física. Já apontado, exceto esse ano, por 7 anos consecutivos, o melhor árbitro do futebol goiano. Vamos ver como é que vai ser apresentado. Bateu pro gol! Isto é impressionante! Ele tentou de pé esquerdo. Certamente amanhã vamos ouvir a famosa vinheta naquela voz do Léo Batista. Inacreditável Futebol Clube! Ou não é, Júnior? Não tenho nenhuma dúvida, Luiz. Ainda mais se tratando de um centroavante com a posição da bola onde estava. E só tocou ele. Apertou a marcação. A torcida fica desesperada porque mais uma vez ele teve a chance de até tentar a finalização. Essa estava mais difícil que a outra, né? A frente ficou mais povoada. Temperatura muito agradável, torno de 18, 19 graus, não queda de agora, tá fresquinho, tá gostoso. Colocou a bola ali também limpo, a bola tá bem legal, futebol jogado sem bola, entendeu? Olha o toque de cabeça, deu bote certinho, foi a bola, sai jogando. Esta noite no Fantástico você vai ver uma entrevista com o Ronaldo Fenômeno, no apartamento dele em Paris. O Fantástico começa logo depois do Faustão. Tem escanteio. Vai na cobrança do escanteio. Só tocando, de pé em pé. Como a gente se vê por aqui. Impressionante. A impressão que jamais vai ser parado no tipo de jogador. Esse seja quem for. O negócio é que quando ele tem recebido a bola, ele tem recebido a bola com o espaço, já com ela dominada, quer dizer, dá tempo para pensar. Uma forma, uma tentativa de parar, que é você diminuir o espaço e tentar jogar antecipando. Só que ele já está recebendo essa bola. Como a gente se vê por aqui. Olhou, mirou e bateu com precisão. O complemento, Luiz, é o seguinte, né? É tudo que o meio campo e o ataque dos dois times estão. Eu disse individualmente, aí se reflete no coletivo, o time é muito fraquinho. É muito fraquinho. Levou bonito. Se você fosse o técnico, participe pela internet.
você faria? Qual a substituição? Acesse o nosso endereço e opine quem deve entrar, quem deve sair. esporte.com/futebol. O recuando, tocando mais atrás. Aí o Capitão chutou lá para ataque. Marcação implacável, marcação individual desde o começo. Recuando, tocando mais atrás. Deu vantagem, ele fez o ok pro assistente e deu vantagem. Uma temperatura muito agradável, em torno de 18, 19 graus. Não queda, é verdade, tá fresquinho, tá gostoso. Só tocando de pé em pé. E recuando, tocando mais atrás. Minutos do segundo tempo, já as emoções de Astro. E na sequência as notícias do Jornal da Globo, dentro do Jornal da Globo, Alex Escobar apresenta o placar da rodada. Enquanto 25 gols na rodada com 3,13 de média, vai subindo a média. Só tocando, de pé em pé. Está marcando falta. Passa a perna, evitou a frente da jogada. Ele não foi violento, o Zé Alves praticou o antijogo. De uma forma muito clara, o cartão foi bem aplicado. Vai fazer a cobrança. Pita! André Luiz de Freitas Castro! Boa, a gente se vê por aqui.